Boa noite, que Deus abençoe cada um. Mais um vídeo pro canal e hoje eu vim trazer essa relíquia. Meu Deus amado, que capricho, cara. Olha esse 210 tudo customizado. Tem banco da Land Rover. Eu nem vou falar aqui que o dono do caminhão vai falar no vídeo. Mas presta muita atenção nesse caminhão. Meu Deus amado, cara, esse cara tá de parabéns. E ele tá vendo esse caminhão, porque ele vai fazer um projeto aí. Eu não vou falar o que ele vai falar, o que ele vai fazer, né? Mas eu já sei. E ele tá vendendo esse caminhão. Se alguém quiser informação, alguma coisa, eu vou deixar os números na descrição do vídeo, entendeu? E eu vou fazer esse vídeo agora, vai sair, eu acho que vou colocar ali hoje na internet ou amanhã, mas outros dias vai sair mais vídeo, porque eu quero mostrar tudo pra vocês esse caminhão. Cara, que capricho! Ele é de Minas Gerais, Kleber Martins. É, meu Deus, cara, de verdade, é muito lindo o caminhão, cara. Meu Deus amado, cara, eu, se eu tivesse dinheiro para comprar esse caminhão, eu falei para ele que eu comprava. Eu não vou ficar falando valor, nada aqui, entendeu? Porque igual eu tô fazendo, a minha intenção é igual o vídeo lá, porque eu gosto do Fenemê e é um conteúdo pro meu canal. E como ele está à venda lá, eu vou deixar na descrição os números para pedir informação. E daí, assim, que se alguém quiser saber mais sobre o caminhão, é só entrar em contato daí. Tamo junto. Uma boa noite a todos, que Deus abençoe a cada um. E quem não for inscrito do canal ainda, e se estiver gostando do que outros conteúdos, se inscreve lá no canal e ativa o sininho das notificações. Me ajuda muito, cara, me ajuda muito, muito mesmo. Eu acho que cada dia mais meu canal está melhorando, eu tô aprendendo cada vez mais. Tá certo que não é um dos melhores, né? Mas com o tempo vai indo. Então é só, eu só vim falar isso, que não tem nem palavras. Eu vou deixar vocês verem o vídeo, que daí vocês vão, até vocês acho que vão ficar sem palavras. Tamo junto e fui. Boa tarde, amigo, tá bom? Eu ia te mandar um vídeo aí do caminhão. Então é o seguinte aqui, ó. Ele tá com um banco de couro, tá? Esses bancos é o banco da Land Rover. Tem um painelzinho de madeira que eu fiz pra ele. Uma chave faca, tipo de avião, né? Então aqui tem a suspensão que levanta aqui. Todo o controle é feito aqui, tá? É... o lugar da cama aqui, eu fiz 3 assentos, tá vendo? Fiz duas caixas. Essa aqui é só um bagageiro. E do outro lado aqui, eu revesti ela para ela ficar térmica. A minha intenção é pôr um ar-condicionado nele e jogar um tubo aqui dentro só para refrigerar mesmo, para manter uma bebida gelada, um troço assim, eu estiver viajando, tá? Aí tá os encostos de cabeça, os 3 lugares aqui tá com cinto, forração do teto, bonitinho, tá? É... esse exterior dele você já viu, né? Aqui ele tem essas carenagens, ele é tudo de chapa, tá? Aí desse lado aqui você levanta, você tem acesso ao tanque de combustível, tá? Sou meio ruim pra filmar, não sei como é que vai ficar aí não. Do lado de cá levanta também compartimento da bateria, tá? O chassi dele é todo lisinho. Você vê que por baixo tem também até o diferencial dele, não sei se vai dar pra ver aí, o diferencial dele pintadinho, tá? É isso aí. Essas faixas que tem nele é a pintura, tá? Uma pintura. Tem um volante original dele que é novinho. É... tem hora que eu ponho um bocado, deixo o original um bocado, depois ponho aquele só pra mudar um pouco a estética. Aí, caminhão de frente. Caminhão que tinha 20 dias que não funcionava esse caminhão. Só nele.
depois eu coloquei manta nele por dentro, ele é bem silencioso por dentro. Coloquei manta no fundo dele todo e carpetei. Eu tirei a manta desse lado aqui, porque estava entrando um pouquinho de água por aqui, eu não achei a borrachinha original daqui. Aí eu tirei a manta para não coisa, mas o fundo dele todo novinho, ó. Tá vendo? Tá até o pino da manta aqui. Mas coloquei manta nele toda, cara. Então, caminhão, é isso aí. Se você tiver interesse, se tiver alguém que tem interesse aí, eu tô vendendo porque eu tô com outro projeto e não vai caber na minha garagem, eu tenho que desfazer. Já tô com uma motoquinha, só uma 450 que eu fiz. Entendeu? Então é isso aí, baixar essa. Beleza? Qualquer coisa aí, nós estamos à disposição.